se dá para ver claramente, se eu mudar a coloração do material aqui, vai ficar mais fácil de observar isso. Então, aqui na ponte, vocês vão ver que agora tem dois segmentos. Faço o mesmo procedimento aqui em todo o meu objeto. Vou clicando aqui em Bride e vamos unindo aqui as partes para poder fazer o efeito da caixa. Então, vejam aí que é bem interessante esse efeito que nós temos. Temos aqui todo o fechamento da caixa perfeitamente aqui ocorrendo no nosso modelo. Falta essa parte aqui do final, essa tampa, eu vou fazê-la também. Ok, fiz esse efeito, posso criar aqui já o primeiro material, até para poder agilizar. Eu vou arrastar o primeiro material, aplicar o UVW Map no modo planar e reduzir o gizmo aqui. Eu vou reduzir o gizmo, deixar um tamanho bem pequeno para dar o efeito da caixa. Vou aplicar aqui o modificador Shell. Então, o modificador Shell dentro do Modify List, ele vai criar esse efeito de espessura da caixa. Tá? Vejam aí que ele vai criar um efeito. A esse Shell, eu vou habilitar a opção Select Inner Faces, ou Outer Faces no caso. Tá? Inner Faces, ele seleciona a parte de cima. Outer Faces está selecionando a parte de baixo. Select Edges. Select Edges, ele acaba selecionando a lateral, que é o que nós queremos. Agora sim, converto esse objeto como Editable Poly. Com essa parte selecionada, vou adicionar o outro material, aquele material que vocês se recordam, aquelas pequenas dobrinhas. Aplicamos o modificador UVW Map no formato Box. Vamos deixar o Box padrão, 3, 3 e 3 centímetros. E vejam aí que nós já temos um resultado bem interessante para o nosso modelo. Vou reduzir um pouquinho esse box mapping para dar um efeito de achatamento aqui no papelão. Então temos esse efeito aqui agora, tá? Como vocês podem ver, parece aqui uma folha realmente de papelão. Vou dar aqui um Ctrl I, vou clicar aqui em Clear All para tirar esse efeito de sombra. Agora sim parece uma folha de papelão, uma chapa. Observem que nessa chapa nós acabamos esquecendo aqui um detalhe, tá? Isso sempre acontece. Então nós vamos fazer aqui a seleção das duas partes. Vamos aplicar um Bride. E esse Bride aqui, depois eu resolvo esse probleminha aqui que vocês viram. Vou fazer o mesmo procedimento do outro lado. Então aplicamos aqui o Bride. Ok. Selecionamos aqui a parte de baixo da caixa, por exemplo. Selecionar somente a parte de baixo. Vamos ver aqui como que está a seleção. Ok. A parte de baixo eu vou deixar como o material que nós já tínhamos lá da tampa da caixa. Vou fazer um mapeamento nele também, novamente, em modo planar. E vou reduzir aqui o plano a um tamanho bem pequeno. Vou copiar esse mapeamento aqui através do copy e vou aplicar lá na parte de cima também. Então converto meu objeto como Editable Poly. Seleciono através da vista front, tá? No caso aqui, selecionamos e tiramos a seleção da lateral. Vamos lá, na vista perspectiva, aplicamos UVW Map, no caso como cópia. Vamos dar aqui um paste. Convertemos como Editable Poly. E o nosso objeto já está mapeado. Observem que aqui acabou que não mapeou, tá? Não mapeou, na verdade, porque eu não apliquei o material. Agora sim, tá tudo certinho. E já podemos aplicar os nossos bones, os nossos ossos a esse objeto. Então, primeiramente, posicionamos, como nós fizemos lá na primeira etapa. Tá? Vou só posicionar melhor aqui, bem no centro do meu objeto, o centro do papelão. Não sei se dá para vocês verem direitinho, mas aqui já está centralizado. Vou isolar somente as minhas geometrias. Então, vou pegar só as geometrias aqui no meu modelo. Vou dar o Hide Unselected, que eu quero ver somente a caixa, tá? No caso aqui, a caixa principal. Vou colocar o nome dela também de caixa. E também os meus ossos, os meus bones. Uma vez feito isso, a minha caixa, eu vou adicionar o modificador Scheme Warp. Vamos lá no Scheme e adicionamos o Scheme Warp. Em Scheme Warp, vou clicar em Add e vou começar a adicionar os ossos agora. Então vejam aí que eu vou adicionar um a um todos os ossos da caixa. Temos aqui vários ossos. Uma vez feito isso, posso visualizar todos os objetos novamente e fazer as animações. Então agora eu vou selecionar as dummies. Eu posso selecionar todos os objetos.
e vejo que a caixa ela vai acompanhar. Esse efeito aqui que dá essa pequena dobra aqui, deixa eu ver aqui o que que está acontecendo, aparentemente não é nada demais não, tá? Uma coisa somente aqui da superfície mesmo do nosso objeto. Eu vou fazer o seguinte, vou selecionar todos os ossos, vou pegar a minha caixa e vou dar um Hide Unselected. Aqui acaba que eu não seleciono a parte dos ossos. Então vou fazer o seguinte, vou selecionar esses ossos aqui e vou adicionar a um layer diferente. Vamos criar aqui um novo layer. Vamos clicar sobre o botão Create New Layer. Com esse novo layer, com os objetos selecionados, eles passam a pertencer a esse novo layer. Vou voltar as dummies aqui para o layer principal. Agora sim. Nesse novo layer temos somente os ossos do nosso objeto. Vamos ver novamente aqui através do Hide All. Vou testar aqui o giro. Perfeito. E vou lá no meu Toggle Layer Explorer. Vou dar um hide aqui nos ossos, tá? Vamos ocultar somente os ossos aqui da cena. Uma vez oculto, vejo que agora os ossos não vão atrapalhar a minha animação. Para finalizar, vamos selecionar somente os helpers agora, todos os helpers, e vamos criar a animação deles. Eu vou fechar essa caixa aqui para facilitar um pouco. Adicionamos aqui o Auto Key, ativamos ele e vamos começar a fazer a animação. Então, primeiro eu vou fechar aqui as tampas, vou girar 90 graus exatos. Aqui acabou gerando um erro. Esse erro que está acontecendo aqui na malha do nosso objeto quando nós giramos a dummy, ele é causado lá no nosso Scheme Warp. Então, para a gente poder contornar esse problema, vamos lá em Control Vértices, vamos fazer aqui o giro da dummy, tá? Primeiramente. Eu vou colocar a dummy aqui através do Auto Key. Vou girar ela 90 graus. Girei 90 graus. Vou lá no Control Vértices e aumento o valor do Falloff dele. Vou aumentar aqui. Vejam que não está funcionando. Nós temos aqui uma opção chamada Deformation Engine. Essa opção de Deformation Engine, ela vai deformar o nosso objeto através dos vértices. Só que eu quero deformar o meu objeto através da face, tá? Que é aquele plane que nós temos lá no osso. Então eu vou colocar a opção de Face Deformation. E agora sim ele vai deformar certinho aqui a nossa caixa. Uma vez feito isso, vamos ver como que vai ficar as próximas deformações. Eu vou vir aqui na próxima tampa aqui, vou fazer o giro. Fazer aqui primeiramente da parte do início. Então vou girar aqui 90 graus. Veja que agora vai acontecer certinho aqui o giro. Mais 90 graus. E vou fazer em todo o meu objeto. Vou girar 90 graus agora. Mais 90 graus. E vamos concluindo aqui toda essa parte da modelagem. Girando os nossos helpers. Eu vou girar 90. Em alguns momentos a caixa vai dar esse efeito de sobreposição. Daqui a pouco nós vamos corrigir isso, tá? Então nós vamos simplesmente agora fechar todas essas partes aqui das tampas. Girar aqui 90 graus também. Terminar de girar, na verdade, né? Aqui nós podemos fechar essa tampa da caixa. E no final, girar aqui esse helper. Então vejam aí que nós giramos 90 graus certinho e a caixa ela vai fechar, tá? Com essa caixa fechando, eu vou fazer alguns pequenos ajustes agora para poder melhorar aqui o efeito da caixa. Então, por exemplo, eu vou atrasar esse fechamento da tampa. Vou jogar o fechamento lá para o frame de número 20 e a tampa agora ela vai demorar um pouquinho mais fechar. Com isso, na parte interna, que eu vou girar um pouquinho mais para dentro aqui os nossos objetos, eu vou pegar aqui toda a parte da animação, cancelar esse frame de número 15. Agora sim. Então vamos lá no frame de número 15 e vou fechar essas bordas um pouquinho para dentro. Vejam aí que ela vai passar um pouquinho para dentro da caixa, dando esse efeito aqui de fechamento. Tá? 5 graus apenas, 2 graus, talvez até menos. Só para dar o efeito aqui de entrada. Ok. Aqui também na tampa, eu vou fazer o mesmo procedimento, vou descer um pouquinho essa parte aqui que seria a tampa. E agora sim, já dá para ter uma noção melhor.
Então temos a caixa aqui fechando. Com essa animação da caixa fechando, agora nós podemos fazer o mesmo efeito que nós fizemos lá no início. Vou desabilitar aqui o Auto Key. Vamos isolar a nossa caixa. E agora é só atrasar aqui os nossos frames. Então vou atrasar aqui 5 a 10 frames. Então quando a caixa fechar, observem que ela vai fechar agora primeiro as bordas e depois as laterais. Aqui também eu vou atrasar 10 frames. Então nós temos aqui o fechamento primeiro das bordas e depois das laterais. Aqui uma vez fechadas as laterais, nós vamos fechar essa borda aqui. Tá? Então fechou a lateral. Vou atrasar mais uma vez aqui esses frames, o frame de número 20. Agora sim, fechou a lateral, fechou essa tampa. Na verdade, essa tampa ela pode ser fechada até por último, né? Então eu posso atrasar aqui o fechamento dela. Vou colocar lá em 25. Ela pode fechar por último. E a parte aqui da caixa, das laterais dela, posso colocar no frame de número 10. Então vejo que ela vai fechar. E por último, vamos ter o fechamento da tampa. Então eu posso atrasar aqui também essa aba aqui da caixa. Vou atrasar aqui para o frame de número 15, para ficar melhor no 25 mesmo. Então aqui nós temos a dobra e depois o fechamento. Então vou atrasar mais ainda o fechamento da tampa. Vou colocar lá no frame de número 35. Vai dobrar e vai fechar a caixa. Vejam que essa dobra, ela teria que dobrar um pouquinho mais aqui, tá? Mais 5 graus apenas. Então vou ativar o Auto Key mais uma vez, 5 graus, para que ela encaixe perfeitamente dentro da caixa. Então vejam aí que ele vai fechar a caixa. Ok. E para finalizar, nós temos o controlador geral, que é esse controlador aqui de baixo. Nós podemos fazer aqui vários giros com a caixa. Quando eu giro esse controlador geral, a base da caixa ela está deformando. Essa base da caixa aqui eu tenho que procurar qual bom que está pertencendo a ela. Deixa eu ver aqui qual dos bombs. Então vamos dar aqui um hide all. Sim. Vamos isolar todos os objetos. Tenho que fazer aqui através do meu Scene Explorer. Vou visualizar somente os bombs. Esse bomb aqui eu vou colocar bomb caixa centro. Renomear ele para poder encontrar ele melhor. Agora eu vou lá na minha caixa, no meu skin, procuro aqui o bomb caixa centro e removo ele. Vamos ver como que vai ficar agora. Vamos fazer aqui mais um teste. Veja que a caixa ela funciona perfeitamente, tá? Não precisa daquele bomb da base. E aqui nós temos a animação completa da nossa caixa. Como eu falei para vocês, é um assunto longo. Nós abordamos aqui assuntos de animação, assunto de mapeamento e texturização e assuntos de adição de keyframes. Então nós abordamos vários assuntos que são bem complexos. E agora só para finalizar a dúvida do Luiz, que é a segunda dúvida aqui, que não vai entrar nessa videoaula, mas só para poder complementar aqui, o Luiz ele perguntou o seguinte: como fazer aquelas rugosidades, aquelas imperfeições, né, irregularidades que tem nos sorvetes? Então abrindo aqui a imagem do sorvete, vocês vão perceber que o sorvete ele tem essas leves ranhuras. Essas ranhuras elas podem ser feitas através de modelagem high poly, lá no ZBrush, por exemplo, nós temos brushes que fazem esse efeito, ou de uma forma mais leve de carregamento, eu posso simplesmente adicionar aqui uma imagem que tenha essas rugosidades expostas em mapas pretos e brancos, ou cinzas no caso, para poder adicionar diretamente no modelo, através do canal Bump ou Displacement. Parece difícil, mas é bem simples. Vou mostrar para vocês aqui dentro do próprio Max. Nem vou fazer imagem no Photoshop, mas eu poderia fazer. Eu vou criar aqui uma esfera. Criei a esfera. Vou converter essa esfera como editable poly. Vou deletar a metade dessa esfera. Vamos remover a metade aqui. Vou criar aqui o que seria mais ou menos uma borda de um sorvete. Vamos fazer aqui através do bevel. Como se fosse aquela borda do sorvete. Reduzir aqui o valor, ok. Uma vez feito isso, eu adiciono o mapa ao meu objeto. Esse mapa, ele pode ser um mapa, por exemplo, checker, somente para poder observar aqui como que vai funcionar o mapeamento do nosso objeto.
No caso aqui, a parte de cima ela tem o mapeamento, mas a parte de baixo não tem. Então, tenho que aplicar aqui através do Unwrap UVW. Seleciono todo o meu objeto. No caso aqui, eu vou selecionar todo o meu modelo. E vou clicar aqui na ferramenta de abertura, o Pelt Mapping. É como se fosse a abertura de um couro de um animal. Aqui o próprio desenho já mostra, né? Quando você pega e abre ali o couro, estende. Eu vou clicar em Pelt Map. Em Pelt Map, clico em Start Pelt. Clico em Commit para poder confirmar. E agora sim está mapeado. Não é um mapeamento perfeito, mas é um mapeamento que é considerável e que ajuda a fazer esse efeito que eu vou mostrar para vocês. Uma vez mapeado o nosso objeto, posso converter como Editable Poly. Adiciono um segundo material a ele. Então vou remover esse checker aqui. Vamos tirar o checker. Vamos lá em Diffuse Color, vamos clicar em None. Vou escolher aqui a opção, por exemplo, o Dent. Dent dá para mostrar isso. Vamos visualizar aqui no objeto. E o Dent, nós temos esse efeito aqui no nosso modelo. Se eu renderizo, eu tenho somente a imagem. O Dent, onde nós temos aqui a coloração escura, será onde não será aplicado nenhum efeito. Onde nós temos a coloração clara ou branco, será aplicado efeito. E qual será esse efeito, Daniel? É o efeito de rugosidade ou bump. Então vou pegar esse meu efeito dentro e vou arrastar lá para bump. Então arrastei para bump, vou dar um swap para poder trocar aqui de local e vou fazer um novo render. Agora eu vou visualizar aqui e vejo que no render ele vai deformar o meu objeto. Após isso, é só fazer aqui alguns controles. Então, por exemplo, eu tenho meu efeito Dent aqui. Eu vou reduzir aqui o tamanho de size, vou colocar em 100. 100 aqui no caso vai ficar razoável, vou colocar 150, tá? Em Tiling, vou reduzir para 1,5. Vou colocar 0,5 aqui. Dá uma esticada nele, que tá bom. E vou inverter aqui a coloração. Então, onde era preto vai ficar branco, onde era branco vai ficar preto. Passo um novo render e vejo que os efeitos eles vão mudando. E aí eu vou testando esse efeito. Eu teria que criar esse desenho aqui, tá? Dessas rachaduras que eu tenho aqui no sorvete, totalmente branco, tá? Ou no caso preto, para não acontecer nada. E essa parte de cima aqui eu deixaria toda branca lá no Photoshop e aplicaria essa imagem no meu canal Bump. E assim eu faço o efeito. Nós vamos fazer o seguinte, vamos deixar essa videoaula para uma próxima oportunidade para a gente poder tocar nesse assunto com mais clareza, tá certo? Então, primeiro vamos entender aqui como que vai funcionar toda essa parte da modelagem da caixa, animação, todos esses efeitos que nós vimos, e numa oportunidade melhor nós falamos sobre objetos com irregularidades ou superfícies com irregularidades. Bem, pessoal, finalizamos por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado demais dessa videoaula. Um forte abraço a todos. E até o próximo encontro aqui no site GFX Total.